Fala aí, galera, beleza? Tudo bem com vocês? Então, hoje estamos aqui para gravar o desafio da camiseta Master. Estou aqui com o amigo Matheus, né? Que você já conhece. E o meu irmão André. Ó, tanquinhos. Então, o André é o cameraman, né? Então, vai ser o seguinte. Tá vendo aquelas camisas ali? Então, cada uma acertada vai ser um ponto para cada. Serão três rodadas com duas chances para cada um. Então vamos lá, vou começar e depois vai ter um castigo surpresa, hein? Time to get off of the ground. Nossa, caiu. Calma aí que eu vou dar uma corte aqui rapidão. Voltando, galera. Segunda chance da primeira rodada. Vantagem para nós. Então vamos nessa. Partiu. Mateus! Cocô, agora é a vez do Mateus. Vamos nessa, molecote. Vamos inaugurando agora a segunda rodada, primeira chance. 1-0 até agora no placar. Se mata. Quase ele acerta. Bora ver de quem? Do pai, né? Mentira, pai não. Vamos humilhar os outros. Que lixo. Segunda chance da segunda rodada. Agora vamos fechando a segunda rodada. Então, vou dar um corte aqui porque minha mãe chegou, né? Voltamos, galera! Vamos começar a terceira rodada. Não, já foi, ó. É a terceira rodada agora. Vamos lá! 2-0. Se eu errar e o Matheus fizer, aí tem chance dele empatar. Ah! Nossa! Galera, tá tenso, hein? Tá tenso. 2-0 pro Gabriel. Você não fala, né, parça? Ô, posso falar, né? Agora é a vez do Matheus. Parte 1, Matheus. Tem a chance de fazer! Ih, galera, eu também tenho um canal no YouTube, viu? Mas eu não postei vídeo ainda. É, você escorregou? Lógico. Quer? Vai de novo, pode de novo. Não, não. Não quer de novo? Não. Tá bom, então. O Matheus já perdeu. Vamos cumprir na tabela. Eu sou a vida louca. Gabriel, quase! Agora é a última chance e depois vai ter a chance bônus para cada um e para o nosso camerito. O Matheus, aí ele chutou. Vai agora. Ó, quatro. Ó, André, sua vez, vem cá. É a chance do câmera. Agora, galera, vê se câmera. Ou pode ser de mim, né? Só faz o seu papel. Tem que acertar lá o bagulho. É esse. Partiu. André, é alto. Tá aqui, vai. Meus irmãozinhos, gente. Esse é o meu irmão, tá? Pra quem não conhece ele. Ele é um negócio perigoso, ó. Tomou um capote. Vai entender. Tá aqui, ó. Ai, meu Deus. Agora vamos à chance bônus. Ó, é o seguinte, pode fazer qualquer gracinha, qualquer negócio na chance bônus. De letra, cavadinha, cobertura, tanto faz. É do jeito que quiser. Vai lá então. Será que chega?
pra frente, porque senão não vai pegar. Tá bom. Pedrinha maldita. Não tá pegando. Essa pedra maldita aqui. Agora vai. Gabriel, saudade de letra lá, né? Não sei porquê, mas saudade de letra. Vixe, pegou no peito do pé, mano. Na parte de dentro ainda. Olha esse barulhinho assim, ó. É da piscina. Olha, essa câmera aqui, ó. É da piscina, né? Fazer o quê? A piscina tá sendo limpa. É limpa, limpada. Então, galera, deixa eu avisar. O desafio... Ah. Beleza? Então, a gente não deu pra gravar lá o negócio do castigo, porque acabou a bateria da câmera, né? Então, deixa eu falar. Não ia ser um castigo, porque, sei lá, eu tô sem ideia pra fazer castigo, então, demorou mal cota pra gravar, né? Tô gravando agora com o celular, até cortei o belo aqui, ó. Com chave, eu acho. Então, deixem nos comentários aí embaixo, um tal o quê? Bota aí nos comentários aí embaixo. Um castigo pra gente fazer com ele. Que aí no dia seguinte ou outro dia que tiver alguns comentários da hora, aí eu faço o vídeo do castigo, entendeu? Então, deixe seu like, favorite, inscreva-se no canal. Deixe o comentário que vai ser muito importante nesse vídeo. E até mais!